Bom dia, boa tarde, boa tarde, boa noite para quem for assistindo esses horários diferenciados aí. Eu e Madalena resolvemos dar uma volta hoje, saímos para dar um passeio, encontramos esse pé de ingá. E ó, Josué, você que tem o seu pé de ingá aí, meu amigo, agradeça a Deus pela bênção do pé de ingá que você tem, porque esse aqui, ó, é um pé de ingá velho, né? Como você pode ver, infelizmente... O pé de ingá onde eu estou com a Madalena está já há muito tempo. E com certeza os frutos são diferentes. Você pode ver, Josué, que o fruto do seu pé de ingá é diferente, ó. Tá vendo aqui, ó? Ó. Infelizmente, Josué, esse aqui, os frutos estão completamente, eu digo doente, porque eu conheço o ingazeiro, não é de hoje, né? Desde que eu pescava na minha infância, que eu comia do fruto do ingá. E esse aqui tá doente, ó. Olha que judiação. Enquanto que o seu, meu amigo, está completamente sadio, graças a Deus, tá vendo? Esse aqui é o pé de ingá, Josué. Tô falando para você porque eu sei que você tem na sua casa. Esse que a Madalena tá mostrando ali, ó. E ali também tem um pé de jenipapo, Josué. A Madalena viu e me chamou. E esse aqui é o pé de jenipapo. Já tá com fruto, inclusive. Esse aqui, ó. Tá? É o pé de jenipapo. Ó, o jenipapo tá aqui no chão, ó. Cadê? Ó. Só que também tá doente. Oh, meu Deus, que judiação. Isso aí é um jenipapo, né? Eu vou... A Madalena tem um... Não vou dizer nojo, né? A Madalena não é muito chegada no jenipapo, não. Ó. É jenipapinho, né? Porque... É diferente do jenipapo que eu encontrei lá em Pirassununga. Que lá é grande. Que lá é do jenipapo, vamos assim dizer, gigante, vai, vamos dizer que seja gigante. Não, vai, do jenipapo de fruto maior. E esse aqui é o jenipapo de fruto, por assim dizer, menor. Lá no alto tem um. Tem vários, né? Aqui, ó. Tem outro. Não, tem, mas só que aquele lá em cima, Madalena, aparentemente está bom. Será que se balança a árvore? Não, não cai. Será? Bom, pode ser que caia, né? Ai, quem sou eu pra balançar? Ih, que fiquei feliz de ter encontrado esse pé de jenipapo aqui. Tá cheirando já azedo, esse que eu peguei. Olha lá o fruto do jenipapo que eu estou registrando pra vocês. Mais pra cima tem outro, vou ver se eu consigo focar. Olha, e olha que esse aqui, ó. Vai o ingá, e essa matinha aqui, ela é uma matinha que também está sendo bem conservada pela prefeitura da cidade. Eles deixaram uma margem em relação à água de mais ou menos uns 30 metros. E aqui tem um, tinha, né? Tinha, agora não tem mais. Um pernilongo me pegando, tive que dar um tapa nele aqui, matar. E a Madalena tá descendo ali, já na beira da mata ali, ó. Porque ali embaixo passa uma água. E eu estava até comentando com ela que o rio já está morto. Infelizmente, é o resultado de se morar próximo de uma cidade. O rio está morto. E a água vai correndo para onde eu não sei, não conheço essa região direito. Resolvi sair com a Madalena pra gente andar. Vai se preparando aí, viu, Josué, para que nós estivermos morando aí, a gente andar bastante. Nessas estradas de terra que tem por aí. Isso aqui é um pé de banana de macaco, macaco, ou seja, uma embaúba. Ó. Tem bastante passarinho aqui. E aí pra baixo tem maritaca. Já dá um videozinho muito bom para o nosso canal. Andando nessa matinha que nós nem imaginávamos que fosse tão bonitinha como é. Tem, madeira tem. Pra fazer fogo tem. E as pessoas andam aqui em volta. Elas têm um caminhozinho, uma trilhazinha ali pra elas andarem. Olha, pessoal, esse pé de ingá aqui, que logicamente já é outro pé de ingá, ele é bem velho. Até cortou o galho dele aqui, ó. Ah, já cortou, porque tava vindo pro lado de cá, né? Pro lado de cá tem fios.
Olha só que bonito o pé. Bonito pé mesmo. Já não tem muito fruto. Já deu, acho que o fruto antes. Até eu tô vendo fruto ali, mas tá muito sequinho, né? Muito mirradinho. O bom daqui é que tem bastante passarinho. Isso eu tô percebendo. Bastante passarinho. É o bom de deixar a mata sem tocar nela, é que os pássaros têm onde colocar seus ninhos, seus ovos, quero dizer, fazer seus ninhos, ter seus filhotes, né? Uma coisa que a Madalena observou aqui é que o pessoal, eles vão andando, leva as garrafas de água, quando a garrafa de água esvazia, ele joga aqui dentro, ó. Ali tem, ali, tem, ali atrás tem, aqui tem, isso é que é judia, né? Ó. Oh. Pé de ingá, por ser muito velho, dá nisso aqui, ó. Lá, vê se você consegue mostrar lá. Aí tem uma garrafa, tem uma lá embaixo. Duas garrafas e tem até um pote de vidro. É, alguma coisinha, é. Você mostra esse pé de ingá. Olha, pessoal, ali embaixo tem uma garrafinha vazia, um potinho fechado. É uma pena, a pessoa devia ter consciência. Como é que a pessoa sai para andar, para cuidar da sua saúde, e infelizmente descarta o que eles usam no caminho? Fica muito da saúde dele, mas não cuida da saúde da natureza. Isso é que é ridículo. Deveria ter amor e carinho para com isso, não é não? Bom, eu comecei a andar com a Madalena hoje aqui para ter uma noção desses lugares que nós temos aqui em volta, e no fim tô vendo isso. Aqui é o fruto da embaúba, né? Só que ainda tá verde. Mas aqui tem muita embaúba também. A Madalena achou esse pezinho de arbusto aqui. Pediu para me registrar. Eu não sei que arbusto que é esse aqui, não. Quem souber, deixa aí nos comentários. E ela está vindo para o lado do asfalto. Daqui a pouco a prefeitura passa aqui e dá uma podada boa nela. Outro pé de genipapo aqui, ó. Mais um pé de genipapo. É. Mais um pezinho de genipapo. Eu já observei que já tem como eu tirar muda futuramente lá pra minha chácara. Só vim buscar aqui, ó. Quando os frutos estiverem caindo. Então lá é outro. Deixa eu ver, cadê? Ou é o mesmo galho? É, não, é outro. Lá é outro. Mas tem vários aqui, gente. Vários genipapeiros. Que bom. Ingazeiro, outro é outro ingá também. Madalena descansando um pouquinho ali no galho. Ainda deu pra dormir, gente. Se deixar, ela dorme mesmo. Ai, que delícia. Aqui é uma... Olha aqui, ó. Olha aqui, banco natural. Tô cortado aqui, né? E aqui o lugar tá bem fresquinho. Uma manhã muito agradável. Olha lá. Várias árvores ainda foi colocado. Hã? Eu ficaria aqui horas. Eu imagino como é que você vai ficar quando estiver no meio do mato lá, literalmente. Botar uma rede, puxando, vai. Vamos lá? Andando com a Madalena aqui, encontramos esse pé de cássia. Até onde eu saiba, essa flor se chama cássia. Né, Madalena? O nome dela não é cássia? É, eu aprendi que essa aqui é qualidade. Brinco de princesa, que eles falam. Bom, então vamos dizer que ela é cássia, brinco de princesa, o que mais? Não sei, parece que é o brinco de princesa. Se eu não estou enganada, é o tal de brinco de princesa. Eu conheço por cássia. Em todo caso, vamos deixar como se fosse cássia, brinco de princesa, brinco de rainha, o que mais? Eu tô dando, é o nome da minha filha. Eu estou dando o nome aqui de qualquer jeito, eu não sei não. Eu sei que aqui eu conheço por cássia. Um pezinho também que foi plantado é pela... É cássia ou acácia? Porque tem duas plantas, né? Eu acho que é cássia. Em todo caso, vamos deixar. Vamos deixar como se fosse brinco de princesa da cássia. Nós vamos... brinco da princesa cássia. Agora aqui eu achei interessante isso aqui, ó. Ó. Não sei qual que é a qualidade dessa planta. Isso aqui é a semente? Só sei dizer que achei muito semente, bonita. Né? Cícero. É a semente que tá aqui dentro, ó. Ó. É. Vou tirar aqui. Ai, rasguei a semente. Mas ela tá aqui dentro, dá pra ver? Dá pra ver que é uma semente, porque as folhas são essa aqui, ó, Madalena, ó. Essas são as folhas, ó. Que
aqui, essa parte branca aqui, a semente, ó. Bem, vem cá. E essa aqui, o que que é? É dela, ó. Ali tá a semente, ó. Aqui é a flor. Hã? Será que aqui é a flor? Deixa eu... Calma, Madalena. Vai devagar, tô filmando. Ô, mulher apavorada. Sou de 7 meses. Deixa eu ver o que que é isso aí. Sou de 7 meses. A Madalena tem um negócio que não é pra hoje, pessoal. É pra ontem. Vai entender, escorpião. Vai entender, escorpião. Só quem convive pra saber. Olha outro pé de Guapuruvu aqui, ó. Guapuruvu. Isso aqui, e é novo ainda, hein? Plantona, né? É nova. Uma planta nova. Guapuruvu novo. É, estamos passeando aqui, andando um pouquinho para conhecer essa parte que nós não conhecíamos. E estamos admirados da beleza que ainda temos aqui na cidade de Limeira. Quando você quer sair, você sai. Quando você quer conhecer, você conhece. Que é o caso nosso hoje. E vou ser sincero, eu não queria sair. Eu queria ficar em casa, ter umas coisas para fazer lá. Mas a Madalena falou assim, vamos sair comigo, vamos passear comigo. Ah, um pé de goiaba. Mas não tem goiaba, não é época de goiaba. Bom, não é que não é época de goiaba. É época de goiaba, sim. Será que hoje vocês não vão ver eu comer nada? Então, Madalena, tá vendo? Ai, que cheiro gostoso. Olha ele aqui, ó. Olha outro pé aqui, ó. De goiaba, ó. Uhum. Tem alguns mineiros que falam goiaba. A minha mãe falava goiaba. Falava não, ela tá viva. Deve falar ainda, goiaba. Eu conheço por goiaba. Tem uma flor cheirando aqui e eu não sei o que, onde que ela tá. Essa aqui, ó. Hã? Essa. Deixa eu ver. Deixa eu sentir o cheiro. Cheira. Deixa eu filmar você. Deixa eu sentir o cheiro. Deixa eu sentir o cheiro dessa. Não, bem, não é não. Não? Não. Onde será que tá, hein? Tá aqui, mas eu não sei onde. Não tô vendo nenhuma aqui, flor. Aqui, ó. Ela aqui, ó. Essa aqui? Sente aqui. Deixa eu ver. Ela mesma, só que... É. Ah, ela mesmo. Que delícia. A Madalena tá com o faro melhor que eu. Meu papai amado, que cheiro gostoso. É, mas aqui nem tá, né, bem? Aqui nem tá. É que aí acho que tá mais verde, né? É ali. Ali tá e aqui não. Ó. Não sei que planta é essa também. Quem souber, deixa aí nos comentários. É bom saber, viu, bem? É bom saber. Ela tem... É, a folha dela é verde e embaixo é branca. E tá cheio de praguinha aqui, ó. Tem várias dela aqui. O cheiro tá agradabilíssimo. Conhece essa planta aqui, Madalena? Aroeira. Aroeira. Opa! Gente... Ô, Janaína, eu trupiquei aqui. Ô, Janaína, você falou que não pode fazer isso, né? Ó, eu posso. Não posso nem... Eu posso. Ah, você pode. Eu não... Eu posso. Ó, Madalena não pode, sabe com o quê? Com o que você não pode? Ah, urtiga. Aroeira, urtiga. A Madalena relou esse dia numa urtiga lá em Poço Fundo e ficou toda cocenta. Fiquei empolada, as pernas empoladas. Toda empolada. Olha só que galho bonito. Olha. Isso aí é... Embaúba. Embaúba. Só que o fruto da embaúba, que é esse aqui, ainda está verde. Ô Cícero, viu o que é isso aqui? Hã? Esse fruto preto ali, da onde que é? Ah, é daquela árvore, ó. O caiu ali. Aquele frutinho pretinho. Eu tô vendo ali, ó. Não sei que fruto que é, não. Eu tinha visto ali atrás já. Aqui, ó. Será que ele é seco? É seco. Eu já tinha visto já, mas eu não sei, não. Caiu onde? A gente nem sabe se coça a mão. Daqui. Se não coça, vai que coça a mão da gente. Isso aqui, eita, frutinho duro. Comestível não é pra ser, não. E, ó. Ah, não tem nada aqui não. Parece uma mini pinha, vai. Mini pinha. Só que desse jeito aqui. Jup. Não. Aí tem um poste aí. Poste? É. É mesmo. Ó, o pessoal joga muito lixo. Muito lixo aqui, gente. Na mata, a mata tão linda. Para os amantes da natureza. Aqui, Cícero, ó. Isso aqui é a falsa jurubeba ou a jurubeba verdadeira? Acho que é a falsa, né? Ah, é verdade. Parece que é a falsa mesmo. Olha os frutinhos dela, não é jurubeba verdadeira, não. Ó. Parece, mas não é, não.
Parece, mas não é. Dentro do condomínio, gente, eu não posso filmar o condomínio, mas tem galinha de Guiné, tô fraco, galinha da Angola, cocá, depende da região aí, vocês vão saber o que eu tô falando. Não sei se dá pra ouvir, tô mostrando só a mata aqui. Dá pra ouvir as maritacas. É. Não, pessoal, não tinha maritaca antigamente não, viu? Não tinha. Antigamente não tinha. Ela apareceu de um tempo pra cá. Sim, aqui será que tem bicho grande? Ah, capaz de ter. Capivara. Tipo, né? Capivara. É. Aí embaixo passa água. Tem uma água aí embaixo. Bom seria se nós pudéssemos entrar lá dentro. É. Mas pra isso teríamos que estar com a bota de borracha. É, a gente tá de tênis, caminhando. Aqui tem. Tá de bota de borracha. Tem uma árvore caída aqui. Nossa, que vontade de pegar ela pra fazer alguma coisa. Onde? Ah. É mesmo. Não sei se dá pra ver. Mas, gente. Tem um cheiro, a mata tem um cheiro tão gostoso de flores, do verde. É muito, muito agradável. A manhã tá maravilhosa. O que, que o Cícero tá aprontando ali? Há um pé de genipapo, ó. É engraçado, ele é linheirinho, né? E vai ter que cortar ele, porque ele vai alto, olha o fio lá em cima. É. Dá dó depois. O que, que você achou aí? Parafuso. O Cícero é assim, ó. Ele vai andando, ele acha parafuso, prego, porca, arruela. Tudo quanto há, ele vai catando e enfiando no bolso. Telefone celular, é. Nota de 100. É, já achou tudo isso. De 300, 400. Não, de 300, 200, não. Esse aqui parece amora, mas não é. Não, não é não. Será que é a amora silvestre? Pode ser a amora silvestre, mas a amora mesmo não. Ai, gente, tô com o celular na mão aqui. Dá uma bolinha. Se... Dá. Uma bolinha. Bolinha verde. É, mas tem uma madurinha aqui. Parece o frutinho da carabura. Tem muitos frutos aqui. O fruto. Não, você não viu ali? Madurinho? Parece carabura. Só que não é. Quem conhece carabura sabe que é diferente. Gente, tô com o celular na mão aqui sem, sem um suporte. E cansa o braço. É, ela é menor. Só que faz lembrar. Só pra pessoa ter noção lá do outro lado. É calabura? Eu falo carabura. Calabura. Cara dura. Calabura. Calabura? Calabura? Calabura. Ai, que cheiro. Vocês estão sentindo aí? Tá um cheiro tão bom. De flores. Olha o flores do campo. Olha o tamanho desse vingado de metro. Eita, peca. Vingado de metro. Só que infelizmente foi o que eu falei, ó. Não tá com vida, tá vendo? Nasceu. Mas não conseguiu vingar. Só ficou, deu um. E a torto, força veio tudo pra ele. É torto e isso aqui não tem vida. Mas isso aqui... Mas ele vai dar semente quando e ele, alguém vai levar. Não vai, ele passarinho vai levar. Vai, não tem nem condição aí, ó. Será que não? Não, quando ele tá bom, ele é grosso, bonito. Você pega ele, é macio. Quem tem isso aqui na roça sabe o que eu tô falando. Ah, das vezes tem uma sementinha, vamos torcer. Não, isso aí, vou falar. Isso aí, aça-peixe? Aça-peixe. Isso aqui, gente, é comestível, viu?
Tem gente que não sabe. Essa ponta aqui é comestível, ó. Essa peixe mesmo? Ó. Mas tá tão fininha essa folha. Eita, é velho. Olha lá o pé dele, como é que é velho. E outra, ele não nasceu como ele deveria nascer pra cima. Ele nasceu e depois... Olha ele aqui, ó. Virou uma árvore. Ah, não. Aqui não é ele, não. Aqui outro... Aqui tem um monte de pé de engar, tá vendo? Esses aqui são... Certamente são... sementes que caem e vão aqui, formando. Aqui, ó. Olha quanto engar, ó. Só que, infelizmente... Mais ingá. Conhece a fruta mais ingá? Então, esse aqui, ó. Mais ingá. Olha, gente, ó. Tá vendo? Ó. Ele não tá seco dentro, ó. Mas não tem vida. Não tá doce? Não tá. Ele tá soço, sei lá. Ah. Hoje é o Cícero que tá comendo. Ele tomou meu lugar. Não tem gosto. Que judiação, né? É, mas, que pena. Tá aí. Uma árvore seca. Com certeza um dia já foi não tão frondosa. Mas deve ter dado muita sombra. E feito muitos ninhos. Os passarinhos ter feito muitos ninhos. Aonde? Alguém fez uma coleta de jataí ali, ó. Tá vendo lá? É uma armadilha para pegar jataí, ó. Mas bem assim. É, né? Garrafa. Se algum vândalo não vier tirar, tá bom. Aí pra dentro deve ter mais. É, tem umas árvores muito bonitas aqui. Bonitas. Árvores bonitas. Aqui o frutinho que eu falei, ó. Vou mostrar de perto. Esse é o frutinho. Mas como a gente não sabe se é comível. Mas não tá maduro. Cícero. Oi. Mostra esse fruto aqui. Eu tremo. Aí. Ah, bem, é uma gosma. Uma cola? É uma gosma colenta. Será que é comível? Não vou arriscar, não. Olha ali, ó. É de goiaba ali. Tem goiaba, mas tá verde. Ah, que tem pena. Goiaba, mas tá verde. Deve muito verde. Goiaba. Mas tá verde, infelizmente. É, tá muito verde. Ainda, né? Deixa eu parar um pouquinho, gente, porque tô com o braço cansado. Eu vou entrar com a Madalena aqui agora nessa mata. Aqui, ó, você não tava querendo isso aqui? Olha o cipó que você queria aí. Ô, Rosinha, descobrimos cipó aqui nessa matinha, ó. Madalena... Ué, é forte, hein? Tava querendo... Pode puxar que ele vai mais, ó. Pode puxar. Aí, ó. Aí, tá vendo? Nossa! Não vai querer pendurar nisso aí, não. Você pode cair. Mas não vai pendurar não, lembra daquela vez que eu tomei aquele tombo lá? Vai brincando, aí esse negócio quebra lá em cima, você cai aí embaixo. Exercício. Tá, sim, tá forte agora. Eu tô vendo que tá forte, ele vem de longe. Essa pontinha fina que ele vem de longe. Aqui, ó. Aqui mais, ó. Olha que bonito. Olha que cipó bonito, Madalena. Bonito. Gente, mas que cipó bonito, não puxa não pra não estragar. Vem do alto, bem lá do alto. E logicamente vem em busca de vida, né? Busca de água. Ah, então ele vai descer e vai enraizar. Ele desce e enraiza. Olha lá. Ele não sobe, ele desce. Tá vendo? Não, mas ele deve estar em algum lugar aí enraizado. Gente, ó, de lá, eu tava vindo com a Madalena e pelo meio das árvores aqui, dos galhos, eu vi umas flores, eu fiquei achei interessante. Só que é o seguinte, se for a flor que eu tô pensando, se for, não sei. Eu teria que ter agora aqui uma bota de borracha. Se for a flor que eu tô pensando,
ela é inimiga da Jataí, porque ela mata, a Jataí cai dentro dela e morre. Vou mostrar para vocês. O duro é filmar sem tremer, gente. Tá vendo lá, ó? Tudo aquilo ali são flores, ó. Daquela árvore que o pessoal fala que a Jataí entra para tirar o líquido e morre lá dentro. Não é só Jataí não, qualquer abelha pequena. Lá no meio da mata, lá embaixo, na beira da água, acho. Vocês estão vendo esse tronco aqui? Muito bem. Esse tronco aqui, ele tá caído. Vocês vão ver que ele vai até lá na frente. Ó, caído, né? Mas nossa, olha que interessante, legal. Ó. Só que aqui saiu um galho. E esse galho tá com vida. Esse galho não está morto. Ó. Aliás, não é só ele, né? Não, não é só ele não. Tem mais ali, ó. Eu tô achando aquela qualidade lá da casa da dona Zefa, bem. Ela caiu, mas ficou parte da raiz dela no solo. É. E a raiz tá aqui, ó. Por isso ela tá... O tronco principal... Ó, gente, que coisa. Tá pegando os nutrientes aqui e levando para os galhos. Mostra os galhos aí de longe. Tem mais galho dela aqui, ó. Ó, mais galho dela. Tem aqui esse, ó. Olha os galhos dela aqui no chão, ó. Ela vai embora o galho que caiu anteriormente, né? E depois os que nasceram, ó. Tudo isso aqui que nasceu. Aqui, Madalena, ó. Esse pozinho descendo. Gente, olha a finura desse pozinho, ó. Olha a finurinha dele, ó. Ele vai engrossar. Que coisa, hein? Ó. Vai criar resistência. Só que ele não suporta puxar porque tá muito miudinho ainda. Ele é bebezinho. Vamos lá. Eu acho que esse pé de paineira aqui, eu não sei quantos anos que esse meninão aqui tem não, ou essa meninona que seja, gente. Mas eu tô filmando a paineira, ele tem um pé de manga, ó, tem manga lá, ó, tem manga, é só procurar. Ó, olha o tamanho, é porque se não falar alto o pessoal escuta e vem aqui e pega nossas mangas. Olha só, gente. Descoberta nossa. Ó. Lindo, né? Lindo, lindo, lindo. Ou linda. Que seja linda, vai. Árvore linda. Ai, que vontade de dar um abraço. Olha, dá um abraço nela lá. Linda. Chegamos no pé de manga. E a Madalena descobriu isso daqui, ó. É um tipo de cacto. É, a Madalena descobriu essa planta aqui, ó. Um cacto suculento. Que planta será que é essa, Bé? Olha que bonita. O cacto, você sabe que é uma suculenta, né? É. E essa aqui tá indo pra frente, olha que belezinha que ela tá. Tá, ah, Madalena, tem uma manga ali, ó. Tem, eu vi uma ali, vi outra ali, vi outra lá adiante. Tem mangas aqui caídas, pega lá. Tá fresquinha, gente. Ali tem uma. Essa tá fresquinha. Passarinho comendo. Deixa eu ver um negócio aqui. Se passarinho tá comendo é porque tá boa. Essa tá ótima. Passarinho tá comendo, tá vendo aqui, ó. Ah, quer dizer, tava no chão, não sei se é passarinho. Achei uma linda. Tem mais? Olha aqui. Tem mais aqui. Mostra aqui. A Madalena achou duas maravilhosas aqui, ó. Formiga. Intrusa. Aqui dá a impressão que tinha casa antigamente aqui, gente. É porque tem uns pés de... Tem pés de plantas, assim, frutíferas, essa... né? E depois tem espada de São Jorge, ó. Ó, espada de São Jorge. Geralmente isso aqui dá onde a pessoa habitava, tinha casa e fazia jardim. Aí, ó. Ó. Tá vendo? A impressão que dá é que tinha casa aqui por perto. Eu tô tirando a ideia. Tem várias moitas aqui também de espada de São Jorge. E ali embaixo passa um rio. Dá a entender que antigamente tinha casa por aqui. Ah, aqui, Madalena, tem uma madura aqui no galho, ó. Tem? Aqui, ó. Aqui no galho tem uma madura. Vou pegar ela pra você. Aqui? É. Aqui naquele pacotinho de quatro ali, ó. Ah, tá. Daí. Deixa só. Tem que achar um galho, alguma coisa. Bota no chão. Eu vou jogar no chão. Deixa eu só achar um galho seco que eu alcanço, né? Eu não saí com o facão hoje, né? Pega aqui, isso aqui mesmo, ó. Que é, Cícero? Madalena, isso aqui é
Aqui é terra pra plantar? Tem, né? Tem aqui agora. Aqui, ó. Cícero. Oi? Ó. Ah, é. Tomara que ele não quebre. Do outro lado. Não queria ofender as outras. Então, se você... Não queria bater nas outras. Cutucar do outro lado. Caiu, caiu. Ah, mesmo assim caiu. Que dó. Derrubei o que eu queria, mas... Não queria derrubar outro. Ó, oh, Madalena. Olha, gente, tá vendo aqui, ó? Isso aí é um paineira? Pé de paineira, gente, ó. Que coisa mais linda, ó. Tá vendo? Pé de paineira. Que outra, ó? É mesmo, tem vários aqui nascendo. Bom, tá na cara, né? Se a paineira tá ali. Olha só, meu Deus do céu. Se eu pudesse levar e plantar na nossa terrinha lá. Mas dá. Tem... Ela tá num ponto de... dá pra tirar ainda. Começa aqui. Você vai comer uma? Vou. Só tem que se preparar porque a água nossa tá acabando. Tem que lavar. Limpa na roupa. Na mão mesmo. O problema é que nós estamos com pouca água, tá vendo? Peraí, gente, vou dar uma parada aqui. Madalena, mas você tá comendo outra vez? Madalena, mas você tá comendo de novo? Eu tô falando dela, pessoal, mas dá uma olhada nisso aqui. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Ó, vai vendo o resultado do nosso passeio aqui no meio do mato. Servida? Vocês são servidos aí? Tá cheio de mosquitinho aqui dentro da mata. Doce que só vendo, hein? Por camisa. Tem bastante ainda, hein? Ó. Bastante mesmo. E o pé assim tá aqui, perto de um pé de coqueiro. Bem. Isso é que eu tô pensando? Não é, né? Coloral? É. Não é não, né? Pode ser, mas acho que não é. Pareceu coloral. Eita, nós, hein? Tá certo. Tem que comer mesmo. Eu tava falando pra Madalena aqui agora que quem tem uma chácara e tiver a paciência, só de muda de coqueira, que tem várias ali. Tô filmando uma. Ali na frente tem mais outras. Dá pra ver daqui. E o mais interessante é que esse pé de árvore aqui, que está morto, seco, dá para vocês verem, está próximo do pé de manga. Alguma erva de passarinho ou alguma coisa matou ela. Dá para ver. Trepadeira, né? É, dá para ver que a trepadeira lá acabou matando ela. Mas ela morreu junto? Sim, morreu. Matou e morreu. Agora o que eu quero mostrar aqui é o seguinte. Eu andando com a Madalena aqui, eu vi essa orquídea. Eu tenho ela em casa. Essa daqui, ó. Eu não vou mexer muito nela, não. Mas essa aqui é uma, chama-se orquídea de solo, ó. Essa daqui, eu tenho ela em casa. Ela dá um pendãozinho assim, mais ou menos de uns 30 centímetros. E umas florzinhas super delicadas. Ó, orquídea de solo. Tá vendo? Aí, eu vou deixar ela quietinha aqui. Porque eu já tenho dela em casa. Se eu não tivesse... Eu ia dar um jeito de levar essa aqui pra mim. E o que eu tô falando é isso, ó. Tá vendo? Tem alguns cocos aqui, eu não sei. Achei um vaso quebrado. Mais casca de coco. Então eu tô estranhando, porque tem garrafa aqui também, mas até aqui tem garrafa. Até aqui tem garrafa, gente, ó. Que coisa, não? Olha aí quanta muda de coco, ó, tá vendo? Ó. Aqui, ó. Ó. Interessante, né? Mais aqui, ó. Então, quem tem uma chácarazinha, dá pra vir aqui, ó, e plantar. Mais casca de coco aqui, ó. Interessante, viu? E a terra tá bem adubada aqui, bem mesmo.
Dá pra vir aqui pegar dessa terra pra colocar em vaso. Sim. Muito bom. Oi? Mostra essa orelha de pau aqui, ó. É mesmo. Depois você mostra dois tipos que estão ali na árvore. É, eu lembrei do Toninho, meu primo, agora, né, Bem? Ele sempre... Ah, uma mudinha de paineira. Tem uma coisa agarrando nela aqui já, vou até tirar. Solta. Aí, solta. Aí, viva sua vida pra lá, moça. Aí, uma que eu vi aqui e a outra que eu mostrei aqui antes, né, ó. Essa, ó. E aqui também tem mais, ó. Outra padeirinha aqui, é... Aí, ó. Interessante, né? Aqui embaixo também. Mais outra qualidade aqui, ó. Oh, tá embaçando, que pena. Granulando, que fala. Mas deu pra ter uma noção, né? Mais uma. Aqui, tem outro cogumelo aqui. Tem mesmo. Outro. Ali no alto tem mais um. Outro tipo. Interessante.